já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Oi, turminha! Tudo bem com vocês? Vamos para a nossa última aula. Agora é nossa aula de artes. E para encerrar as nossas comemorações de festa junina, hoje nós vamos fazer uma fogueira, que é muito encontrada nas festas juninas, não é verdade? A nossa fogueira nós vamos fazer com pintura das mãos. Então nós vamos precisar do nosso caderno de desenho, de tinta vermelha e amarela. E quem tiver aí em casa, palitinhos de sorvete. Se não tiver, não tem problema. A gente desenha, combinado? Nós vamos começar passando tinta nas mãozinhas. Eu vou começar com a tinta amarela, passando aqui nos dedos. Olha só. Quem não tiver pincel, lembra da dica da esponjinha que a tia Thaís já deu para passar tinta? Pode usar a esponjinha. Coloquei a tinta amarela. Agora eu vou limpar o meu pincel e vou passar a tinta vermelha aqui. Fica parecendo um fogo da nossa fogueira. Agora eu vou carimbar a mão no caderno de desenho. Vou carimbar ela bem aqui em cima, para deixar espaço embaixo para a gente conseguir fazer as madeiras da fogueira. Carimbei, vou limpar a minha mão. E agora, quem tem palitinho de sorvete, pode colar os palitinhos aqui para fazer as madeiras da fogueira. Quem não tiver palitinho de sorvete, usa lápis, giz de cera, canetinha e desenha, combinado? Olha só que legal que ela vai ficar. Mais um. Vou colocar mais, para deixar bem bonita a minha fogueira. Mais um desse lado, cabe mais um do outro lado. Pronto. Olha só a minha fogueira, que linda que ficou. Gostaram? Espero que sim. Quem tiver tinta marrom ou canetinha, pode pintar os palitinhos também, deixar ela ainda mais bonita. Espero que vocês gostem, façam com bastante capricho, combinado? Um beijo, tenham todos um ótimo final de semana. Até segunda-feira.